Eita, cadê o gato? Ali, gato. Cadê ele? Ali. Aonde? Ali. Olha ele lá embaixo, olha. Eita, que bosta. Chame ele. Tu gosta do mimo, é? É. Quem é o mimo? O mimo tá ali. É o gatinho. É o gatinho. Eita, pega ele. É fofinho, o gato ali. Eita, lindo. Cadê o mimo?